Letra das Ilhas TV deslocou-se ao espaço de Dulan para acompanhar mais uma atividade da comunidade cabo-verdiana. Fiquem em sintonia conosco para saberem do que se trata. Venham conosco. Christmas Taste of Cabo Verde. Ik ben heel blij dat dit prachtige koor er is. Mag ik een heel groot applaus voor... Nu moeten jullie niet lachen, want ik ga dat waarschijnlijk verkeerd uitspreken. Sima nos es sonos! Applaus! Dr. Fragoso was een arts en die was in België aan het studeren. En toen is hij naar Nederland gekomen, specifiek in Rotterdam. En hij heeft het hier een Batuco-groep opgericht. En die heeft in 1983 bij de Dulan opgetreden. Pinkapé, ja, weet ik eigenlijk niet. En die heeft het toen voor het programma gedaan van Cesaria Evra. Lantuna. Museumplein, daar in Amsterdam. Zit hij nou in Amsterdam, toch? Dat was wel een succes. Dat was voor de eerste keer dat de batuco kwam in Museumplein. En dat kwam door Lantuna. Mujeres de Casa Tiberias, bij heel veel plekken, maar onder andere ook waar conferenties werden gehouden, voornamelijk voor huiselijk geweld. En natuurlijk Simanos, die heeft hem gebracht naar Willem-Alexander afgelopen jaar, toch? En in 1992 in Spanje, in 1995 in Washington DC en in 1998 in Lisboa. En dit allemaal nog verder dan Caperia zelf. Magazine is een magazine dat ze eigenlijk een jaar geleden is opgericht. En we hebben hem geschreven om de locals, voornamelijk de locals van Cabo Verde, te helpen. Dus met het magazine, als je op vakantie gaat naar de Caperische eilanden, kan het magazine jou helpen om de locals te supporten. Al was het niet meer verboden, maar werd het ook niet overal toegelaten in Cape Verde. Tot iemand in Amerika, op 1979, die nam een besluit en die zei van, ik ga gewoon een batuco opnemen. En dat is Norberto Tavares. En hij heeft een batuco opgenomen, Maria. Como é que foi essa atividade de workshop de batuco? Foi muito interessante e para mim prende a coisa que já sabia que era proibido uma que as datas concretas, uma foi lhe dito e também com nomes que as pessoas que funda, que proíbe que as batuque e tudo mais. Para mim foi uma coisa muito rica, foi um tarde cultural rico e educativo, principalmente para conhecer nossas origens de forma que não é. Pois é, realmente com sua origem está a fazer que nós conhecemos também nossa identidade. E o que é que tu achas de talvez nós também lutar para que batuque seja reconhecido como património imaterial da humanidade? Possivelmente, mas que resposta ali sim, quem é que está poder falar talvez mais concreto é o ministro de Cultura, talvez está mais em dia com a resposta ali. Mas para mim seria um grande orgulho. Se por acaso algum dia não alcançava isso.
Meu nome é Manuel Felipe Rodrigues, mas vulgo conhecido por Lilian de Paula, natural de Santo Antão, sítio de Tabuga. Hoje nós estamos ali na Dula, acompanhado do nosso grupo de Simenos e Sonos, onde é que eles vêm dar um xaulim, explicar o conteúdo de Batuque e quem foi que os fundador também escreveu as letras de Batuque. Depois de saber que antigamente era proibido, vou cantava qualquer coisa que estava a ofender português nesses matemáticos que tinha, né? Portanto, pois, graças a Deus, que as pessoas que escreveram Jacques de Manos, como Norberto Tavares e mais outros, né? E, portanto, não estou contente, precisamente desse grupo que está a divulgar e nós cultura, e assim nós tudo contente ali hoje. E portanto, tudo quem que tu vi, nós te mandas um parabéns por tudo isso. E também estou muito contente, nem só, tudo gente da Holanda, sobre nós morna, que é património de imaterial da humanidade, do mundo inteiro, deixa-me dizer. Alma, antigamente não está a dizer morna nos alma, agora é a alma de todo o mundo, todo o povo do mundo. E, portanto, me mandar um parabéns para todos os artistas. Infelizmente não tem seu artista que está a dizer já tivesse hoje, mas bem, já, essa alegria, como César, Lobo, Bana, é um dado que a mim, antes de participar mais mesmo, me guiasco na Europa, seu. E pronto, também, minha grande amiga Pauline Vieira também, me correu na Europa e me esperar que brevemente me tiver organizado uma coisa grande para me trazer este artista e para não me lembrar naqueles outros. Obrigada, Letra das Ilhas, desejo sucesso e muito coragem para divulgar a nossa cultura e o que é que te passamos a nós. Obrigada. Maria de Nazaré, nasci menino Jesus. Na noite mais bonito, filha vacilina mundo. Maria de Nazaré, nasci menino Jesus. Na noite mais bonito, filha vacilina mundo. Maria de Nazaré, nasci menino Jesus. Na noite mais bonito. Força.